Aí, ó, mais um projeto. Agora é a armação. Que dia é hoje, Cris? 26 de abril. É, 26 de abril, descansou ali em São Jorge. Ah, tamo aí, galera. Vou com força. Aí, ó. Mais uma criança na mesa. Tá pronto o branco. Isso é 8-8 armação. Agora é Tezerri, Sírio, século 21. Tá pronto pra levar o forro, já esconde. Botar a argola. Show de bola. Aí, ó, mentiroso. Só vai ver o triângulo só. Vai ver mais nada não, ó. O resto vem na hora. Promissor, vagabundo, luz, câmera e ação. Gravando na cena, vai o bastardo, mas um filho pago, cê vai. Ei, senhor DJ, eu sei bem quem você é. Sozinho, cê não aguenta. Sozinho, cê não aguenta. Aí, Fábio de bate-bola aí, ó. Vai voar, hein? Abacaxi é quase igual a melancia lá. Vermelhinho, o sol tá matando. Soltou um travequinho aqui. Tá um travequinho? Tô um travequinho. Ih, rapaz. Paulo Vitor tá dançando e tudo. Tá de lamber uma. Porra. Tô meio travesti. Fudido, se eu não vou passar no bicão mais tarde. Tão fudido. 021? Depois 021, travesti no bicão. Ei, Fabinho. Tô com o mesmo viado hoje. Tá reto nessa linha aqui, ó. Ah, ironia. Como o poste do Tupac é que pau que cê diz. Sente o medo, dama, vai, tenta ser feliz. É bacana, quente, é. Aí, parou o vento. Aí, painel 8-8 aí, ó. Século 21 em TZS, ó. Tamo junto, tá aí. Já tá no alto. Vou começar a lanternar agora. Tá tudo aí. A galera tá terminando lá o final lá. Ó. Tá Fábio, Anderson, Tavinho. Bessa, tá todo mundo aí, ó. Ralando aí, ó. Aí, ó. Tá tudo aí, ó. Pendurar tudo e ficar esperando só anoitecer pra soltar. Aí. Aí. Quando você quer um bom sinal, tá na hora de meter o pé pra minha casa. Não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. Vamos lá. Eu sou Davi, vem por sua forma. Já tá em casa. Não é pra ir tomar café. Aí. Fala aí, Fábio. Aí, Fábio. Ô, Fábio. Fala aí, quantos copinhos são? Ih, caralho. Mentira, mentira. Na moral. Tá filmando, é. Certo. Filma esse ridículo aí, cara. 3.500. Filma esse moleque aí. Só não me filma que tem que ter autorização do meu empresário. Aí, ó, quase tudo no alto. Aí, achei o monstrinho na rua, maluco. Ele pisou na merda quantas vezes? Na mesma merda. Na merda que pisou nele, cara. Ficou puta. A merda tava ali xingando que acertou ele. O mostrinho tava abraçado com o cadáver. Aí, mostrinho. Daqui a pouco ele vai fazer a ligação, filho. Filma ali o trufe vindo ali, ó. A bucha de estágio. Caralho, ó. Chegou mensagem da tia, ó.
O telefone pegou um diabo ali que chegou as mensagens todas de internet ali, ó. No pouco ali. Aí, Lori, dá uma olhada pra cá, Lori. Destentado, dá uma olhada, destentado. Como é que é o nome? Como é que é o nome? Destentado. Tá vendo nada pra mim? Obrigado. Cara, não acredito que tu bolso tem. Deixa ver, cara. Isso aqui é pra me usar depois, cara. Não pode. Um lacre dentro do teu bolso. Você, não deve estar tá aguentando? Filha da puta. Seu Madruga tá aqui cheio de cana. Puxando o balão aí, galera. 8h16. Puxando o balão aí, galera. Aí galera, boa noite aí, dia 28 de julho de 2018, 88 TZS, tema Halloween. Aqui ó, caprichadinho aqui no LED, ó, no engate. Aqui ó, olhada aqui nos carretéis aqui, ó, personalizado aqui o nome das turmas. Tema Halloween, 19h10. Armação toda lanternada, lua. Chegar aqui perto aqui da boca. Batendo uma pequena brisa. Tô aguardando aí. Conversa aí, conversa aí. Os casarão, dá uma olhada. Vamos rodar o balão, né? Tudo igual, né? Isso é um trufe, já. Modelado, né? Não parece que tem 16, né, cara? É, né? Parece ser menos, né? Tem 14, 12. Não, 12 não, mano. 14. Tô jogando a boca pra cagar. Ai, entrou vento, amigo. Não, não, eu tô sentindo mal. Próximo. Se era isso. Sal. Caralho, é mesmo? Isso aqui. Aí, eu. Porra, quando tu tiver uma cartolina boa aí, ele, vamos lá na sala, vambora lá. Fui lá com ele já me dando aí. Toma aí, toma aí. Falei, não, hoje eu não vou nem levar, mas porra, deixa aí contigo. Quando eu precisar, porra, eu te falo aí. Quando tu tiver uma cartolina muito maneira, porra, já separa aí pra mim. Aí já olhei uma lá, falei, porra, essa aqui é boa. Ele, pode levar essa toda, essa eu já não vou usar, pode levar. Falei, não, não, hoje não, que eu tô indo pra outra loja. Deixa aí, pode guardar pra mim? Posso. Falei, valeu. Deixei lá com ele, falei, mais um canal aberto. Porra, uma boa sorte, cara. O cara se amarra.
Será que de repente o cara não gosta, cara? Não, então. Era aí bojando o balão. Vou dar uma rodadinha aqui. Ele é mais. O papel do cara tá ali. O da minha mãe também. Não confere aqui, ó. Rapaziada trabalhando aí, amigo Vigário. Valeu. Branco, branco, amarelo. Não. Deixa eu botar na mesa aí pra vocês botarem o bagulho. Calma, pô. A branca aí, ó. Uma aí, ó. Pode ir? Pode ficar branco. Faz tudo de manter a nada. Vai, 21h47. Balão todo lanternado. Galera iniciando a armação. Fazer uma percorrer aqui, ó. Uma olhada aqui na bucha do balão. Finalizando ali, assinar o painel. Vinte e 2 horas. Dez e dez, aí. Painel todo aceso. Deu balão, viu?
Boa sorte aos amigos aí da TVS. Algo no chão. É melhor pagar isso aqui, não? Pode desligar, mano. Desligar, né, Léo? Desliga e fica de olho pra ver como vai ser. Não é bom desligar, não. Desliga, não. Desliguei. Suricato, manda ela pro poder aí lá, vai. Caralho, ela covardia, o maçarico do Vigarão, isso aqui, foguinho de 3 metros. Olha lá, maçarico de brabo, olha lá, o maçarico agora de brabinho. De Nutella. É Nutella lá, olha lá. Aqui, ó. 3 metrinhos. Leite de condensado aqui, ó. Tem umas 30 pessoas ali, mano. Tem uma gente do cara, aqui. Olha lá, a galera tá saindo. Obrigado que vai ficar famoso. Famoso, né, Caminha? É só pra dizer que eu voltei, né? Vou mandar pros caras maneiros, Vigário. Vai passar amanhã. Alex, Vigário aí, ó. Rato tem fome. Rato tem fome. Vigário falecido. Tá maluco, rapaz. Falecido no mundo dos mortos aí, Alex. Rato tem fome. Vem junto com a bruxa do painel. É, Léo. Mano, dependendo do vento, esse balão pode atravessar a serra. Aí, cadê Fábio? Tá certo, ô Fábio, painel já foi! Ô, Muniz, quem te deu esse casaco aí? Ô, Muniz!
Antes deram esse caderno, tinha pra homem, não? Mas não tinha pra homem, não? Mas não tinha pra homem, não? Não. Bota na palma da mão pra ver como já saiu, tá. Já saiu, o balão já saiu. Tá, mas como é que o balão tá saindo? Deixa eu ver. Já saiu, Fábio. Daí, moço, cuidado do pé aí, ó. Aí. Pode largar esse balão. Deixa ele na guia, cara. Ele já saiu, Fábio. Dá deixa eu ver o balão, pô. Tá saindo, Fábio. É bom que o balão. Fábio. Vem cá. Saiu, Fábio. Pode soltar? Tá, tá saindo. Cuidado aí, mostra. Era o painel. Não, segura aí, Gustavo. Segura aí, segura aí. Devagar, devagar, devagar. Vai, vamos bater. A pantera, rapaziada! Vai, pé. Onde tem que cortar ali? Eu tô com o estilete aqui. Onde tem que cortar? Lá, ó, lá, ó. Vamos entrar, ó, galera. Ô, abacaxi, bate aí. Bate aí. Quando ele saindo, vai tirando o cavalete, hein? Porque não amarrou aqui lá em cima. Deixa eu entrar na foto também. Deixa ele indo, deixa ele indo. Vai bater no cabresto, tá aqui. Vai. Rapaziada, vamos pra o dele, hein? Não vai falar não, puxa aqui. Boa sorte aí, ó. Pô, tem ninguém no painel não, filho. Valeu, rapaziada, vamos no painel, pelo amor de Deus, rapaziada! Porra! Dodeiro! Dodeiro, filma aí, velho! Olha o balão, hein? A lanterna batendo no chão aí, ó. Doze meta aí, ó. TZS século 21. Show de bola. Show de bola, vai sair na cara. Aí, Tris, a antena lá, os vizinhos da antena. Leve brisa batendo, mas tá no controle. Calma, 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 calma,
Tralha Rio na filmagem. E aí, Marcos? Tamo junto, sempre. Deixa ir embora! Talento, hein, rapaziada? Show de bola. Valeu a pena aí ficar o dia todo montando essa porra. Espetáculo. Melhor balão de todos, painel, filhão. É, André, essa filmagem na água você não faz, hein, André? Com ondinha e tudo, hein? Chupa, André! Show de bola, mané. Vou filmar o painel agora. Na cara. Perfeito. Perfeito, perfeito. Estamos pegando um vento lá ao contrário agora. Thank you.
Fechado. Cris, Cris, vem pra cá. Cris, vem pra cá. Depois. Aí quatro tombo, parceiro. Bem tomado. Dedo aqui no. 62, 63, 64, 65. Quantos metros tem? 16. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Vai dar aqui. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Show, porra! Aqui. Qual que é, cara? 45, porra. Joga 45. 45. Volta 45. Já foi 200. Volta 45. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Não abre não, não abre a roda não, rapaz. Segura a roda! Segura a roda, chefe! 27, vai na gente lá. 40, 41, 42, 43, 44, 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